Estamos em Baião, terra de muitos imigrantes que partiram daqui para obter sucesso no Brasil. Daqui partiu também o pai do nosso amigo, do nosso parceiro Augusto Gomes, que você já se acostumou a assistir no nosso programa e que tem feito um enorme sucesso pelo seu profissionalismo, pelo seu carisma e por saber atender bem a todos. Augusto, muito bom te encontrar aqui na terra do seu pai e a sua terra também. É minha terra, né? Um lugar que eu já conheço há 41 anos, é a primeira vez que vim a Baião, que é o Portugal, e realmente fiquei aqui em Baião. É sempre um prazer enorme estar aqui. Gosto mesmo daqui também, porque é a terra do meu pai, do meu filho. Enfim, é minha terra. Um pouco da minha metade, a metade é minha outra, né? Mas eu adoro Baião. Realmente muito pra mim. O que foi você entrar no ramo imobiliário? Assim, o ramo imobiliário para mim sempre me atraiu, porque desde o Brasil, meu pai viveu com fotos, construíam, e aqui também sempre movimentou muito a situação imobiliária, e eu minimamente estava entrosado dentro do ramo imobiliário. A minha experiência ao conhecer mais o ramo imobiliário, que para mim é super importante. Augusto, quais são as principais dicas para o brasileiro de viver em Portugal e obter sucesso? Isso é uma fórmula do muito fácil, né? Primeiramente, tem que ter realmente a vontade de ir para Portugal e minimamente saber para onde quer, se quer escolher o norte ou o sul. Quando resolve com situações as filhas, as universidades que querem estudar, não é? Não é por ser do norte, mas efetivamente as universidades no Porto, no norte, são universidades onde o índice de nota é maior, são bastante consideradas, mas agora recentemente mesmo a Universidade Católica Portuguesa foi considerada a melhor universidade do mundo. Isso é uma coisa muito boa para nós. Essa é uma das dicas. A segunda é as pessoas, o período de adaptação, o clima, se a pessoa quer mais tranquilidade, se a pessoa quer um lugar mais mexido, aí temos que ir mais para o sul. O sucesso depende muito, na minha visão, da vontade, do querer da pessoa, de querer destacar, porque, e mais digo, não por ser uma pessoa oriunda do norte, mas é mais fácil para mim as pessoas que vêm do Brasil vir para o norte, porque invariavelmente, principalmente nós que vivemos do Rio de Janeiro, temos alguém que tem familiar aqui no norte, um pouco do norte, não é porque seja diferente do sul, seja melhor ou pior do que do sul. O povo do Norte tem um carinho especial porque, invariavelmente, tem um tio, um avô, um primo no Rio de Janeiro, um primo no Brasil. Eu acho que vir para o Norte do país, apesar da temperatura ser um pouco mais fria, é sempre muito melhor para o brasileiro. É a minha opinião, e é onde eu vejo brasileiros de sucesso estarem mais inseridos. Entendeu? Nós estamos conversando com Augusto Gomes, parceiro do programa Assim Portugal, uma pessoa que a gente tem sempre assinado embaixo e tem recebido durante a nossa estada em Portugal diversas manifestações de carinho, de agradecimento pelo atendimento do Augusto. E quero aqui, de antemão, fazer um agradecimento a você, porque também a nossa família foi atendida pelo Augusto Gomes, mais particularmente meu pai. Meu pai ficou encantado da educação, da maneira como ele atendeu meu pai e a minha mãe, até a assinatura de uma escultura. Então, eu quero te agradecer muito também por essa atenção. Eu sei que é uma atenção que você dá para todos os clientes, mas quero que você saiba também das manifestações através do meu telefone, da minha rede social, com relação ao seu atendimento. A gente fica muito feliz por isso. Eu agradeço as tuas palavras, eu procuro sempre fazer o meu melhor. Obviamente, sou pai, sou meu amigo, mas eu procuro atender a todos por igual. Augusto, você sempre foi empreendedor, juntamente com seu pai, juntamente com seus irmãos, lá no Brasil, aqui em Portugal, né? Você também torna-se uma pessoa gabaritada para auxiliar naquele empresário que deseja investir em Portugal. Você tem pego algum serviço nesse sentido? As pessoas querendo empreender aqui em Portugal? Posso dizer, há 15 dias tem dois empresários brasileiros que me procuraram
e eu, graças a Deus, consegui uma viabilidade de crédito de uma quantidade bastante volumada para uma empresa que tinha só um ano de mercado, cara. É, graças a Deus, nesses 26 anos, consegui ter um nome confiável. E conheço, quando eu falo Augusto Gomes e Associados, eu estou capacitado, eu trabalho sozinho. Eu tenho toda uma equipe comigo, não é uma equipe, são parceiros mesmo. Desde bancos, contabilistas, colegas meus advogados, tudo. Eu tenho pessoas, graças a Deus, e pessoas que posso, que quase como diz aqui em Portugal, colocar a cabeça no cesto por elas. São pessoas corretas e honestas, porque se não fosse assim, muito sinceramente, você já, Carlos, me conhece há muito tempo, não estaria a colaborar comigo, porque eu também não gostaria de colaborar com essas pessoas, porque é sempre o meu nome que está. E por esta razão, as pessoas que querem investir até com um certo volume maior, eu também tenho coisas a mostrar, tenho saídas para essas pessoas, que não pensam que é tão difícil assim. Tem que lidar realmente com a pessoa certa. O brasileiro que deseja viver em Portugal, vem na mente que ele não sabe se vai se adaptar bem e quase, na maioria das vezes, pensa em alugar um imóvel. Mas acho que aqui em Portugal, dentro do que você já tem nos falado, você indicaria que ele comprasse o imóvel. Por quê? Ele vai ter as facilidades necessárias para que isso aconteça? Bem, o valor que atualmente se paga numa renda, você consegue comprar um imóvel muito mais barato. Você paga muito menos, é mais barato. Você compra um imóvel e você paga muito menos do que uma renda. Quer dizer, você economiza e você está pagando para algo que será seu. Obviamente que se você vai, quem sabe, se adaptar ou não, é óbvio que você vai tentar principalmente arrendar. Mas se você, como eu disse anteriormente, se você tem o propósito de ficar, eu acho que deve mesmo comprar, porque a diferença entre arrendar, que é como se chama aqui, alugar no Brasil, comprar, é brutal. O que você paga no arrendamento, você quase que paga metade por uma prestação mensal ao banco. Claro, mediante o valor que você vai dar de entrada. Mas as indicações que temos de um ano para cá é muito boa, porque no passado só emprestavam 80%, foi uma indicação da DEF pelo Banco Central Europeu e Banco de Portugal. Esse ano já estamos a conseguir empréstimos de 90%, isso é um bom indicador. Quer dizer, e o brasileiro, que às vezes acha que é muito difícil conseguir um empréstimo em Portugal, não é. Eu, particularmente, tenho um checklist de que os brasileiros precisam. O imposto de renda do Brasil vale aqui. Há um documento que é emitido pelo Banco Central Brasileiro, que vem o SCR. Eu também tenho o formulário para quem precisar, quem quiser contatar comigo. Quer dizer, as dificuldades hoje não são muito grandes. Existe um contato bilateral entre o Banco Central, Banco Central Brasileiro, Banco Central Português, muito bom, e as coisas se afinam com muita facilidade. E que eu acho que a minha missão nesse momento realmente é ajudar, é poder dar informação, mais informações a muitos brasileiros que não percebem muitas vezes o quão fácil é estar em Portugal ou viver em Portugal, porque vale a pena viver em Portugal, que é um país maravilhoso, que eu recomendo, porque assim é Portugal. Exatamente. E esse aperto de mão nós vamos deixando o Baião, porque assim é Portugal. Esse aqui eu assino embaixo. Eu sou Augusto Gomes e estou à vossa espera. Até já!